É que os golpes do tênis, eles são de lado. Então, o nosso posicionamento em relação à bola, em relação à quadra, é de lado. Então, às vezes, não é que é impossível você devolver uma bola de frente, né? Não, é plenamente possível ficar completamente plantado, pé no chão, e aí eu tenho o controle da minha raquete aqui, eu consigo mandar a bola de frente, rebater a bola de frente. Mas o básico do golpe é entender que eu tenho um posicionamento de lado para golpear. Os golpes de fundo, slice, né? Os golpes de fundo, forehand, o backhand, eles são de lado. Voleio, eu me posiciono de lado. Smash, eu me posiciono de lado. A galera que faz smash aqui de frente é de lado, porque a técnica do smash acompanha, é muito semelhante à técnica do saque.